Olha minhas pescarias. Escada. Oi. Pescada. Tem que pagar direito autorais isso aí, viu? Olha só. Vamos continuar pescando. Dia claro ainda. Todo mundo. Olha o Pércio, olha o Pércio lá, ó. Olha lá, olha lá. Pescaria show, pessoal. É de boa, dando umas pescadinhas boas aqui e tal. Legal, ó. Pescadinha.